E tu achas que é fogo? Que é fogo? Isso é fogo? Manuel, o que é que aconteceu? Pá, tivemos aqui um fogo lento. Está com... perdeu metade do ar. Não sabemos onde é que é. Vamos agora investigar. Cento e sessenta? Cento e dezesseis. Olha o peixe aí, olha aí. Que grande peixe. Olha o outro lindo maior ainda. Peixe. Câmara saiu do sítio e de que maneira? Olha para isto. Está toda a tarde. Bom, também deve ter filmado alguma coisa assim. Faz o que é isto? O que é? Esparregueira. Ok.